Zero e está jogando agora para buscar o empate. Aqui pelo lado direito, bola tocada para o camisa 7, Robinho jogou para a grande área. Rosário chegou na marcação, sobra com barra, nada a marcar. Tá no Vulcan novamente, faz o corte, Rosário. Sobra no... Meteu, bola no meio. Pressionado o Igor, rouba bem o Felipe. Olha o Giovani, tem velocidade. Ligando essa bola com o Tubinho. Na cola dele tem o Robson. Bem demais o Robson, só na bola o Robson. Muita qualidade do Robson, sai jogando com autoridade. Doze na marcação, Colina protege, chama a responsabilidade, Robson vem lançamento na área, vai tentar chegar.
Isso. Vai trabalhando a posse de bola com o Robson. É pressão do Agrimar.